som, motor da atenção. Na avenida, na cidade, no rádio, televisão. A onda agora é, é andado e protegido. É de máscara pra cá, é de máscara pra lá. É de máscara pra cá, é de máscara pra lá. Protegido do corona, todo mundo deve usar. É de máscara pra cá, é de máscara pra lá. Protegido do corona, todo mundo deve usar. É de máscara pra cá, é de máscara pra lá. Protegido do corona, todo mundo deve usar. É de máscara pra cá, é de máscara pra lá. Protegido do corona, todo mundo deve usar. É de máscara pra cá, é de